esperarei aqui. Então? Esperarei aqui. Geralt! Você vem!
Depois que finalmente encontrares a Ciri, o que vais fazer? Algum plano? Depende do que ela quiser. Já paraste para pensar em como vai acontecer? O que ela dirá? Como estará a aparência dela? Não. Me desculpe por abusar demais. Às vezes eu me esqueço. Teletransporte pra lá. Temos que ativá-lo depressa. Tenho o pressentimento de que outro golem. Olha, conseguimos cruzar a ponte. Foi aqui que vimos a caçada selvagem. Ótimo. Significa que eles estão muito na nossa frente. Vamos. Rivela Glam. Caçada selvagem. Definitivamente. Eles destruíram as sentinelas do mago. Eles não vieram aqui para ter uma conversa amigável com o elfo. Ou seja, vamos pensar antes que eles pudessem atacar. Chama! Esai, Isa. Abaha, Duimi, Nibihi, Aba. Rai! Jaem Tavir! O que é isto? A geada branca. O mago invocou. Consegue selar essas rachaduras? Estão longe demais. Temos que chegar mais perto. Irei nos proteger com o surto de Demetria Crest. Fica ao meu lado. Dariana Noi! Pronto. Fica próximo. Thank you.
primeira. O que foi? Vai passar. Aquilo precisou de uma grande quantidade de poder. Se não puder continuar... Você não pode me deixar aqui. Eu nunca faria isso. Adoraria poder dizer que podemos ficar por aqui um tempo e descansar. Eu sei. Eu sei. Temos que continuar. Eles bloquearam a passagem. Talvez eu possa tentar. Deixa comigo. Que bela plan. Vem! Ainda podemos alcançá-los!